Hello and welcome to the 33rd Teddy Award. I'm Hannah Congdon and I'm here with director Armando Plaza to talk about his feature film Greta. Então, não tem pra mim. Você não está em condições de ir pra casa. Eu não vou ficar em quarto de homem. Tu tá é bêbada. Isso é o que menos importa agora. Porra, me deixa dormir, caralho. Hi, thank you for talking to us today. I wanted to start by asking about the setting of the film. So it's set largely in a hospital, and I thought that was quite an interesting setting given that hospitals have had a history of pathologizing homosexuals and transgender people. So why that setting? Então, para mim acho que tudo tem que partir dos personagens. Eu sempre imaginei o Pedro como alguém que precisa cuidar de outras pessoas. Ele cuida da Daniela, cuida do Jean, e quando eu imaginei o ambiente hospitalar, que era o lugar onde esse personagem iria passar a maior parte do tempo, enfim, exercer sua profissão, eu pensei em, de alguma maneira, caracterizar esse ambiente como um ambiente mais humano e menos estéril, menos esterilizado, digamos assim. Well, he says that everything comes, first of all, from the characters. So when he wanted to talk about the character who takes care of the people he likes most than anything in his life, that's the most important in his life, and that he's a nurse, that's the place where he spends lots of time of his life. And it was very important for him to bring these characters to this place where this care is symbolized too. And I don't remember the last thing you said. Eu pretendi representar esse ambiente como um ambiente menos estéril, menos esterilizado, menos limpo. Yes, it was important for him to represent this place as in a different way, in a less clean way as a hospital used to be. So it's full of emotions and movement and people and feelings. Não seria exatamente uma vingança contra a patologização que a medicina, o discurso médico fez sobre a homossexualidade, mas de alguma maneira eu acho que esse ambiente também é sexualizado. Eu acho que pacientes numa situação de vulnerabilidade e carência, eles de alguma maneira desenvolvem um certo afeto e um certo carinho por quem cuida deles. Então, a sexualidade também está presente nesse ambiente, por mais que as pessoas queiram fingir que não. As I said, it's not a kind of a revenge against this tendency to pathologize homosexuality or something like that. But he said that in this ambience, it's common to have this relation with sex because of the relation between people that are very strong inside, because necessarily you have some people taking care of other people inside the hospital. So sometimes like a you power have a power dynamic. Yes, yeah. Yes. Eu pesquisei um pouco, não, pesquisei bastante, conversei com alguns médicos e muitos enfermeiros antes de fazer a última versão do roteiro, para de alguma maneira entender se isso fazia sentido, e todos eles me afirmaram que sim, que o ambiente hospitalar, ainda que seja aparentemente muito estéril, é um ambiente muito vivo e, portanto, tem sexualidade, tem, enfim, tem tudo acontecendo ali dentro. Parte desses profissionais ficam muitas horas da vida ali dentro, nos plantões, então é um ambiente onde acontece tudo. He said that he has talked with a lot of doctors and nurses before the film, when he was writing the script, and they said to him that in fact people spend a long time inside the hospital and they get very close to each other, and some kind of bonds are created there, and sometimes it turns into
some sexual tense inside these relations. Yeah, because I found it quite funny that the supposedly sterile environment of the hospital in Greta is this kind of hotbed of sex, really, between the doctors, between doctors and patients. So was that something that was kind of verified by people you spoke to? Yes. Ela pergunta se que ela sente que isso acontece, como ela falou aqui na pergunta, se um hotbed, né, que é esse ambiente sexual mesmo, se isso foi verificado nas suas conversas com essas pessoas mesmo de lá. Foi verificado com algumas pessoas e eu acho que é sobretudo por uma relação que se estabelece. Assim, um paciente está ali muito vulnerável, muito carente, e tem alguém que cuida dele, que toca ele, que dá banho nele. É natural que, de alguma maneira, o interesse e o desejo surjam nesses momentos de carência e de entrega para o seu cuidador, digamos assim. As I said, it comes from these conversations, it was verified from these conversations, and they said that when a patient is in the hospital, he is very vulnerable and very sensitive most of the time, and there is someone taking care and spending a lot of time with this person to take care of this person, giving attention, so they, even when they don't want, they create some strong bonds. Mm. And in the film, there's kind of this death and sickness that hangs over the whole plot. But from that, there's this relationship with Pedro and his patient, John. And I wondered how you saw that relationship and why you thought they were drawn to each other, because they're very different ages and quite different people. É um pouco daquela pergunta que ela fez aqui, que o que é que você acha que fez com que eles se juntassem? São interações tão diferentes, pessoas tão diferentes. Eu acredito que no caso desses dois, sobretudo no caso do Pedro, como eu falei anteriormente, tudo para mim tem que partir do personagem, sobretudo do protagonista. E o Pedro é essencialmente uma pessoa que cuida dos outros, né? A base das relações dele são relações de cuidado. As he said that, as he said before, everything comes from the characters. And he said that Pedro is someone whose life is guided by the care that he takes with his friends and the people he cares. Mas ele cuida da Daniela, quando a Daniela está em vias de morrer, aparece um certo substituto para a Daniela, que é o Jean. E o Jean é, por natureza, um homem que precisa de cuidados, tanto físicos como emocionais, financeiros, cuidados de toda a ordem. Então, essa relação é um pouco natural, assim, de se dar. É um grande cuidador, Pedro é um grande cuidador, e Jean é uma pessoa que precisa de cuidados. He says that when Daniela is very ill and dying, and suddenly John appears in his life, it's like if he's replacing Daniela in that symbolic place in Pedro's life, because he's always, it's like what moves him to live, taking care of other people. So he's taking care of Daniela when she's leaving. John arrives in his life, so he's kind of stitched to Jean, how to feel living, né? Mas o mais importante para mim a respeito dessa relação, que eu acho que é do que o filme de fato trata, é que ela não se dá da maneira idealizada como Pedro imaginou. Acho que Pedro passou a vida inteira idealizando uma série de coisas, assim, tem ideais de beleza que tem a ver com a Greta Garbo, ideais de relacionamento, ideais de felicidade. Quando aquele relacionamento finalmente aparece para ele, é de uma maneira completamente surpreendente e nada idealizada. E eu acho que é isso de que trata o filme, assim, que é você aceitar um pouco as coisas como elas são e não como você idealiza. It's like the most important in this relation is that it happens in a way very different from what Pedro has idealized his whole life. He had a romantic thought about relations, a romantic idea about the perfect relations and about how things happen, how people stick to each other, and everything happens in a different way, and he ends up accepting that. So he said that the most important of the film is he wants to talk about the importance of acceptance and to accept what the life gives you and offers you, yes? And not exactly what he's
idealizing, because he idealizes the relation, he idealizes the living like Greta Garbo, and he kind of learns how to live with the things that life gives him. Mm. And there is something almost uncomfortable about the relationship when it starts, so it almost feels like a kind of prostitution, like there's a transactional element in that Pedro almost expects something sexual in return for the care that he's giving. But then when I thought about it more, there's something actually quite beautiful about that transaction, because although it seems like it might be money to start with, it becomes a transaction of care. It's sort of sexual care and tenderness in return for medical care, basically. And I wondered if you saw it in the same way, or is that just my interpretation? Mas traduz. Não, que ela fala assim, que no início teve essa sensação de que essa relação ela era tinha essa parecia um pouco uma relação um pouco prostituída, porque tinha essa troca que envolvia dinheiro, não sei o quê. E que depois ela acabou tendo essa sensação de que ela era mais uma troca de outras necessidades, de cuidado, assim, um cuidado mais pessoal, em troca de um dos cuidados médicos de Pedro, foi virando outra coisa. Olha, eu acho que toda relação é uma troca, né? Às vezes ela envolve dinheiro, às vezes ela envolve sexo, às vezes ela envolve sentimento. Eu acho que é sempre uma troca. Eu acho que quando a gente, de alguma maneira, olha para relações que envolvem dinheiro ou coisas supostamente que não cabem, não deveriam estar presentes nas relações, a gente já está partindo de um pressuposto idealizado. Eu acho que as relações são sempre trocas e eu não me sinto confortável em julgar as relações. Eu acho que se elas fazem os dois ou três ou felizes, seja como for, eu acho que ela é válida. So that every relation involves some kind of change, some kind of transaction between both people, and sometimes it's money, sometimes it's some kind of emotional or other kind of dependency. And he said that it's important for him not to judge what should be the right way to make those changes between the people inside the relationship, because it would be by this thought already idealizing this relationship. And he said that the most important is that the people inside this relationship, are there two people or three people, or how many there are, that they are happy with this relationship, and that, that's it. They're happy, so yeah. Independent of what kind of change they the have. The circumstances they have. A minha ideia é desconstruir um pouco essa ideia de que uma relação que tem entre um homem mais velho e um homem mais novo, e que tem dinheiro, ou um homem que tem mais dinheiro e um homem que tem menos dinheiro, ou mesmo entre homens e mulheres, assim, desconstruir essa ideia de que algumas coisas nas relações são erradas ou não deveriam acontecer. Eu acho que tudo isso faz parte de uma idealização. E eu queria, nesse filme, de alguma maneira, tratar dessa questão, assim, de não idealizar, de viver o que a vida apresenta e aproveitar ao máximo do que a vida apresenta. Que eu acho que é o que o Pedro faz quando o Jean aparece na vida dele e o que o Jean faz também quando o Pedro aparece na vida dele. So it's important for him to make this impression that a relationship between an older person and a younger person is necessarily one is taking advantage of the other, may it be for money or for a place to be or for some kind of other advantage, that it's possible for them to be together even if some kind of that is involved or not. Mm. Yes, which I guess is similar to in the hospital, there's that power unbalance. I like that. Yeah. And you've spoken already about how important the characters are to the story and to the values in the film. And I did think Pedro was a really beautiful character, and is this kind of unconditionally giving character. He sacrifices so much of himself to care for other people. Was there any real life inspiration behind his character? Esse filme, o roteiro, ele é baseado numa peça de teatro.
Então eu acho que tem um pouco essa peça de teatro, que enfim, que tem uma base ali na inspiração, é uma inspiração, é um roteiro baseado muito livremente nessa peça. The film is based on a stage play, yes, and that most of character comes from the stage, from the play. I'm sorry. That he was inspired on that. It was freely based on the play. E além disso, a outra inspiração além da peça são os personagens da própria Greta Garbo, da atriz, que são personagens melodramáticos, que pela própria natureza do melodrama são personagens que tentam, a partir de uma idealização de um romance, viver um grande amor e que ou vivem ou não vivem, dependendo de como a história é contada. E, geralmente, a interdição a esse grande amor é uma interdição moral. Então tem um pouco essa inspiração também no melodrama e nos personagens da Greta Garbo. The second inspiration are the characters that were played by Greta Garbo herself on the films that she made, and that were most of them melodramatic characters, and that were trying to realize a perfect romance and idealized relationships, as Pedro was too. Yeah. Because I was actually going to ask, why Greta Garbo, and what role does she play, especially in a sexual sense, for Pedro? Eu pergunto por que Greta Garbo, que é a pergunta que ela ia fazer, e qual a relação disso, quer dizer assim, o sentido sexual disso, de ser a Greta Garbo? Como eu falei, já existia uma peça que já, na peça o Pedro já vinha inspirado, já tinha essa relação idealizada, de admiração pela Greta Garbo. Mas além da questão da peça, além da de a peça já estar posto dessa maneira, as he said, the inspiration comes from the play, but and in the play, Pedro is a huge fan of Greta Garbo, and he's inspired by that. Mas além disso, quando eu comecei a estudar sobre a vida da própria Greta Garbo e a rever todos os filmes e ver alguns pela primeira vez, ela fez uma série de personagens melodramáticos, mocinhas românticas que queriam viver uma relação idealizada, mas contraditoriamente, a própria Greta Garbo, na vida pessoal dela, ela nunca foi, de certa maneira, ela nunca caiu nessa armadilha que as personagens dela fizeram, por exemplo, Pedro cair. Besides that, the play, he saw a lot of movies about with Greta Garbo and read a lot about her life, and that in despite she played always this kind of character that was a girl who was searching for a perfect romance and these idealized relationships, in her real life she has never fallen his kind of trap. Yes, ela é diferente da maioria das mulheres da geração dela. Ela não teve filhos, ela teve supostamente muitos relacionamentos com homens e mulheres. Ela era muito famosa por ter um tipo de interpretação um pouco andrógina. Sempre teve a sexualidade dela questionada, assim, as pessoas diziam se ela era lésbica ou não. Então, assim, eu acho que a Greta Garbo, a figura da Greta Garbo, ela é importante como inspiração para esse filme, tanto pela imagem das personagens dela, como por contradição pela imagem dela. Says that Greta Garbo, she different from other girls in her generation. She never married, she never had kids. She had lots of relationships with both women and men, and she was always questioned about her sexual behavior, and people were always trying to discover if she was lesbian or not, or in something like that. And eu esqueci o finalzinho que você falou. Ela nunca. Você falou dos personagens e dela. E ela pessoalmente nunca se submeteu a isso. Sempre teve uma vida muito, muito livre. Nunca caiu nessa armadilha. Era isso, né? Despite their characters were very different from her in real life, she has never. É que para mim é importante a figura dela. Tanto pelos personagens que ela representava, que eram esses personagens que idealizavam o romance,
como em contradição à vida que ela levou. Sure. So she was an inspiration not only for the characters she played on cinema, these melodramatic characters, but also for her real life. She had these both sides, both different faces that inspired the film and the characters of the film. Yes, the idealized relationships that is always inside of Pedro. He is always trying to find this perfect relation, this perfect love, and like the characters of Greta Garbo. But he understands that he can live another way, more freely, and try to discover love in other ways, as Greta Garbo did in her real life. So there's, she kind of represents this split between the ideal and the reality that functions in the film. Então ela meio que representa essa quebra entre a realidade e a... É, ela é um elemento de contradição. É, quando ela fala, e ela ficou muito conhecida por uma frase que ela não foi nem ela pessoalmente que disse, foi uma personagem dela, que é o I want to be alone. Na verdade, quando ela diz isso, I want to be alone, não é que ela, não, que ela queira ficar sozinha. Na verdade, ela não quer mais a procura, ela está cansada da procura, da busca. Né? Então, ela é o tempo inteiro uma inspiração para o Pedro, tanto pelo que ela representa, mas também pelo que ela é. Assim, é um personagem muito contraditória e foi a maneira que eu encontrei assim, pensar nela, estudar a vida dela para pensar nesse personagem. So these things make Greta Garbo a very contradictory character, and he said that she was very known by this phrase that was pronounced not by her but by a character, that is, I want to be alone. And he says that when she says that, I want to be alone, she doesn't want to be really alone or left alone by people. She said she started off searching for someone, and she wanted to stop to search for this perfect love. That's what she's trying to say when she says, I want to be alone. And so much of the feeling of the film comes from these quite close-up shots of Pedro's face. And I just thought it was quite a beautiful performance from it's Marco Nannini who plays Pedro. And I wondered what your relationship with him was and how you cast him. Você escolheu o Nannini, então foi muito importante essas... O Nannini é um dos atores brasileiros mais importantes de todos os tempos, assim. Ele fez muita TV, muito teatro, muito cinema. O Nannini tem de carreira mais do que eu tenho de vida, assim. Eu cresci vendo o Nannini na sala da minha casa através dos programas de televisão. E ele é um grande ator no Brasil. Marco Nannini is one of the most important actors in Brazil. And he said his career is longer than Armando's life, whole life. Yes. And he grew up seeing Marco Nannini on TV and on cinema. It was always a very important reference for him. E no processo, a peça originalmente é uma comédia. No processo de adaptação eu me aproximei mais de um drama, com pitadas de melodrama. Mas eu achava que eu precisava de um ator que dominasse os códigos da comédia também. E assim, e o Nani traduz essa palavra. He said that the original play was a comedy, but when he began to make the adaptation for the cinema, the story became a drama and melodrama too. It's a long way from a comedy. Yes. But for him it was very important to have an actor to play Pedro who could understand these both sides of the story, who could go from one side or the other as it was needed, for him to understand that the story could be a comedy or could be a drama. Eu precisava de um ator que conseguisse atuar numa determinada zona que beira o patético, assim. Se você lembrar um pouco do final do filme, tem umas falas que são, as falas em si, alguns momentos, eles são risíveis, eles são engraçados, embora a situação em si seja muito dramática. Eu precisava de um ator que conseguisse compreender esse tipo de nuance de dramaturgia, e o Nannini, por atuar muito bem fazendo drama e comédia, me pareceu a pessoa adequada.
As I said, Nannini, he had a lot of experience with both comedy and drama, and he needed an actor who could understand the edge of almost being pathetic sometimes. And some quotes, if you take them off the film, they seem a little funny and pathetic themselves, but when they are inside the drama, they transform in other things, they take other sense. But he wanted an actor who could understand these nuances between one thing and the other. O Nannini, para mim, é uma espécie de ator, se eu fosse comparar com uma atriz conhecida mundialmente, é uma espécie de ator como a Julieta Mazzini. Eles podem fazer personagens extremamente dramáticos e tristes, mas tem sempre uma base de um clown, tem sempre um palhaço por trás daquelas interpretações. Se você lembrar de Julieta Mazzini, por exemplo, no La Estrada, é um filme extremamente dramático, mas ela está sempre trabalhando num registro entre o drama e a comédia, assim. E o Nannini é um pouco, para mim, tem essa característica de ator. Ele é minha Julieta Mazzini. So if you could compare Marco Nannini with a world famous actor, actress, it would be like Julieta Mazzini. Mm. She said that she can do both comedy and drama in a wonderful way, and she knows how to play even in a deep drama. She has something light and não lembro a palavra que something of a clown in her characters. Yes. And she said that Nannini is his Julieta Mazzini. Qual foi o filme mesmo que você falou? La Estrada. Ah, yes, he says that in La Estrada she plays As Noites de Cabiria. Yes. As Noites Nights de Cabiria. Of Cabiria. Mas o que você falou depois? Não, dizendo que Noites de Cabiria é um filme extremamente dramático, mas ela está sempre trabalhando num registro cômico. Ah, yes, that, he said that Nights of Cabiria is a very dramatic and sad film, but she is always working in some kind of comic way on her attuition, yes, on her acting. Nannini is my Julieta Mazzini. And there's also this relationship between Pedro and his transgender friend Daniela, and we only really see the tail end of that relationship. And I wondered what the history between them was, or how you imagine that history, and also why you wanted to include the character of Daniela. Você pensa o que seria a relação deles assim? Imaginando como é que se deu essa relação, por que você incluiu essa personagem? Eu penso que Pedro e Daniela são meio que opostos, assim. Eles são grandes amigos, eles podem até ter tido uma relação, talvez, amorosa no passado, que não vingou, mas para mim o mais importante da relação do ponto de vista dramático é equilibrar entre esses dois, e eu acho que é isso que justifica a relação deles, o pragmatismo e a objetividade da Daniela e o romantismo e as idealizações do Pedro. He said that they are friends for a long time, and maybe they had some kind of relationship between them, maybe not. It's not certain in the film, but they are like opposites that are always stick together, and she represents the pragmatism and this kind of freedom, yes, as we talk about when we talk about Greta, esse liberdade. And Nannini has this romantic vision of life and of relationships. Mm. A personagem Daniela, ela existe um pouco para contradizer esse romantismo e essa idealização do Pedro. Yeah, she's there in the film, Daniela's character, to make a balance with the Pedro's character. Mm. Yes. And this idealization. Yes. Yeah. Yeah. And I wanted to talk about the final scene, because I thought it was so beautiful, this really long shot on Pedro, where he's completely made up, looks very visually very different, and it seems like he's slightly set up a new life for himself. What change happens to Pedro in that last space of the film? Quando ele, na cena final, quando ele aparece completamente transformado, que é aquele
aquele take bem longo, assim, que você percebe que ele foi completamente transformado, mas assim, o que que de fato aconteceu? Qual foi a transformação que de fato aconteceu aí? Pra mim, a grande transformação é que ele, depois de ter vivido essa relação com o Jean, ele conseguiu, de alguma maneira, parar de idealizar e viver as relações, enfim. Não só, a gente está falando muito de relações, mas viver a vida um pouco da maneira como ela se apresenta e não como a gente gostaria de que, né, que ela fosse, assim. É, que tudo, na verdade, é uma grande construção, assim. E eu acho que quando você fica muito preso a essas armadilhas que a indústria cultural, o cinema, essas coisas criam, a gente deixa de viver muitas coisas também. Então eu acho que a grande transformação é que ele não precisa mais idealizar e pela primeira vez ele consegue ser e encontrar quem ele realmente é. A Greta Garbo que está dentro dele. É certo. Não sei se eu vou lembrar de tudo. Ah, after his relationship with Jean, he learned to let go this idealization of relationships and learn somehow to take advantage of life and what he wanted from life and what he could really get from life and not what he kept dreaming about his whole life. And it's a kind of lesson for us, as it was for him, that we can be happy and take advantage of what we have and build our own story instead of trying to live the stories that we learn to admire through cinema and cultural industry. E finalmente, a partir disso, ele consegue encontrar quem ele realmente é e bota isso para fora. That's when he finally allows himself to find who he really is inside, that is this Greta Garbo, and give her the outside world and give her to the world. Yes. Thank you so much for talking to us today. And good luck with, are you having a premiere at some point? Yes. Yeah, when's that? On the 12th. Yes. Okay, good luck. Thank you.